bolsas de capim dourado, doces caseiros, cachaças, licores e alimentos à base de jatobá e pequi. São apenas alguns dos produtos do Cerrado brasileiro, produzidos de forma sustentável, sem prejudicar o meio ambiente. Mas como fazer essa produção chegar ao mercado? Para encontrar o caminho, o Ministério do Desenvolvimento Agrário está capacitando técnicos e pequenos produtores. Essa capacitação é feita com aulas presenciais e à distância. São orientações sobre como acessar os mercados institucionais, quais as políticas de garantia de preços mínimos para a produção e como participar dos programas de alimentação escolar. As políticas públicas que o governo federal tem desenvolvido acabavam não chegando, ou muito pouco chegavam nas comunidades, ou lá na, como a gente costuma dizer, lá na ponta, onde está o agricultor, onde está o extrativista, onde está a comunidade, o povo, os nossos povos tradicionais. Então, nós construímos esse curso, que ele é voltado para técnicos, algumas lideranças estão participando, mas a maioria técnicos que fazem algum trabalho de assistência técnica para munir eles, para capacitar eles nas nossas políticas públicas. Elias é agricultor familiar. Ele reclama da falta de informação para comercializar os produtos. Na comercialização a gente sempre encontra dificuldades, né? Por essa questão de ter um distanciamento do agricultor, de quem produz ao mercado. Como a união faz a força, muitos se juntam em cooperativas para tentar superar as dificuldades. É o caso da Central do Cerrado, que reúne 35 organizações de produtores de 7 estados. Para eles, a capacitação vai ajudar a levar a produção até o consumidor final com mais facilidade. Essas capacitações elas são fundamentais para que a informação chegue onde tem que chegar, que são nos produtores, para que eles possam se apropriar dessas políticas e fazer o uso e serem beneficiados disso de forma mais ágil possível, né? Outro fator significativo, a capacitação vai contribuir também na geração de mais emprego e renda. O governo brasileiro está se esforçando para que a gente possa gerar renda com a floresta em pé. Então hoje nós temos uma quantidade enorme de produtos que tem condições de acessar mercados da indústria de alimentos, a indústria de cosméticos, a indústria de medicamentos, com grande valor comercial. E o desafio é organizar essa oferta, aproximar esses compradores para que a gente possa fortalecer cadeias produtivas que trabalhem com a floresta em pé, gerando renda para as pessoas que vivem na floresta.